O governo do Amazonas e o governo federal vão transferir 235 pacientes com a Covid-19 para outros estados. Um plano de cooperação entre o Amazonas, Distrito Federal, Goiás, Piauí, Maranhão e Rio Grande do Norte. O objetivo é enviar pacientes com quadro moderado de Covid-19 para esses estados e que eles possam dar continuidade ao tratamento clínico da doença e assim desafogar a rede pública de saúde do Amazonas. O secretário de Atenção é Especializada à Saúde do Ministério da Saúde, o coronel Franco Duarte, Disse que foi feito um estudo em todo o país para identificar o nível de ocupação dos leitos de suas unidades hospitalares. A transferência dos pacientes terá o apoio logístico da Força Aérea Brasileira. Fique bem informado, acesse realtime1.com.br. Até mais.